الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب صلاة القاعد بالإمام وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين المعلم عن عبد الله بن بريدة عن عمران بن حسين وكان رجلا مسبورا وقال أبو معمر مرة عن عمران قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاة الرجل وهو قاعد فقال من صلى قائما فهو أفضل ومن صلى قاعدا فله نصف أجر القائم ومن صلى نائما فله نصف أجر القاعد قال أبو عبد الله نائما عندي مضطجعا ها هنا باب إذا لم يطق قاعدا صلى على جنب وقال عطاء إن لم يقدر أن يتحول إلى القبلة صلى حيث كان وجهه وبه قال حدثنا عبدان عن عبد الله عن إبراهيم بن طهمان قال حدثني الحسين المكتب عن ابن بريدة عن عمران بن حسين رضي الله عنه وعنهم قال كانت بي بواسير فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة فقال صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب باب إذا صلى قائدا ثم صح أو وجد خفة تمم ما بقي وقال الحسين إن شاء المريض صلى ركعتين قائما وركعتين قائدا وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أم المؤمنين أنها أخبرته أنها لم ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة الليل قائدا قط حتى أسن فكان يقرأ قائدا حتى إذا أراد أن يركع قام فقرأ نحو من 30 آية أو 40 آية ثم ركع وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن يزيد وأبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة عن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس فإذا بقي من قراءته نحو من 30 أو 40 آية قام فقرأها وهو قائم ثم يركع ثم سجد يفعل في الركعة الثانية مثل ذلك فإذا قضى صلاته نظر فإذا كنت يقضى تحدث معي وإن كنت نائمة اضطجع Respeito aos irmãos, temos na lição de hoje a mencionar praticamente últimos ahadith relacionado ao taqsir al-salah, a diminuição do salat. Imam Bukhari traz-nos hadith que praticamente nós já havíamos escutado, já havíamos mencionado, tendo aqui particularmente os hadiths que mencionamos na aula passada relacionado ao dito do profeta sallallahu alaihi wasallam quanto aquele indivíduo que fizer salat sentado terá metade da recompensa daquele que faz salat em pé e aquele que fizer salat deitado terá a recompensa equivalente à metade daquele que fez salat sentado. Portanto, nós explicamos, falamos alguns aspectos que aparentemente eram ambíguos no hadith. Hoje, inshallah, vamos tentar dar uma explicação mais detalhada que talvez poderá esclarecer o hadith que nós vínhamos mencionado na aula passada. Primeiro aspecto,
é relacionado ao salat que nós dissemos que o profeta sallallahu alaihi wasallam esteve a fazer com os seus colegas, os seus companheiros foram lá visitar o profeta sallallahu alaihi wasallam, depararam que o profeta sallallahu alaihi wasallam estava a fazer salat, eles juntaram-se ao salat do profeta sallallahu alaihi wasallam e o profeta fez um sinal para que eles sentassem juntando o salat com o profeta sallallahu alaihi wasallam. O hadith que nós mencionamos, não é, ficou claro, não é, que se tratava de um salat facultativo. E nós também falamos que no salat facultativo, o hadith no que menciona que da metade da recompensa não abrangia o profeta sallallahu alaihi wasallam, não é, por causa do outro hadith do Muslim, onde o profeta diz: Inni lastu mithlukum, eu não sou como vocês neste aspecto, não é, a diminuição não abrangia ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, a dúvida que havia prevalecida era relacionada a esta porção de recompensa, onde sentado tinha 50% da recompensa, comparando com o salat feito em pé, e deitado tinha também metade, quer dizer, 25% comparando com o salat feito em pé. A questão era relacionado ao salat deitado. Nós falamos aqui que Ibn Hajar Asqalani diz que não vamos encontrar qualquer posição do ulama a permitir este salat deitado para quem tem habilidade de fazer salat sentado. Portanto, esta era a posição de Ibn Hajar Asqalani. Portanto, não existia permissibilidade. Mas o Imam Bukhari traz aqui um outro capítulo, salat Al-Qaid bil-Imam, salat daquele que estiver sentado, onde ele vai justificar, vai fazer gestos, ruku e sajda. Nós passamos hadith também desta natureza, onde não tivemos problema nenhum quando se tratava da pessoa que está a fazer salat, está a ver montado. Quando está na sua montada, portanto, fazia gesto. Aqui no salat Qaid bil-Imam, os ulamas são de opinião que você fazendo o salat sentado, com gesto, não é? Temos a primeira perspectiva que nós mencionamos aqui no passado, mas o ruku, o sajda, a pessoa terá que fazer diretamente na terra. Nós estamos a fazer o salat sentado. Enquanto que vamos encontrar uma outra doutrina que fala de também justificar, mesmo estando a fazer o salat sentado. Mas não vamos encontrar, não é, os que permitem aqui o salat deitado. Primeiro, o que significa este deitado? O outro hadith que o Bukhari traz, ala al-jambi, man lam yastati', man lam yutiq qa'idan, salla ala al-jambi. Aquele que não conseguir sentar, ou não consegue sentar para fazer salat, ele fará salat deitado, mas deitado de lado. Aqui, a situação complica, porque se nós estivermos a falar do salat, estivemos a falar do salat fard, não é? A diminuição aqui da recompensa não abrange as pessoas escusadas. Isso ficou claro. Pessoas que têm motivo para tal, não tem nenhuma diminuição. E outro aspecto, quando entramos aqui no salat facultativo, quando se fala de salat deitado, uns comentadores dizem que aqui existiu algum acréscimo do narrador através de uma analogia que ele fez. Uma vez que viu que o salat, vamos encontrar a narração do salat sentado na montada, com a metade de recompensa, depois nós vamos encontrar o salat aqui onde se fala de deitado, estamos aqui a falar deitado de costa, por exemplo, está deitado de costa, mas ele não vai fazer o ruku e sajda justificando. Mas sim, ele terá que fazer o sajda normalmente, não terá que fazer ishara, neste caso, o gesto. Outros dizem que não seria possível, se o hadith está a falar, fazemos o salat deitado do lado, e no outro nós vamos encontrar a posição, a não permissibilidade daquele que tem possibilidade de fazer o ruku e sajda, ele fazer nesta situação, deitado de lado e fazer o ruku e sajda. Portanto, vamos encontrar aqui uma situação difícil de se implementar este hadith assim como ele está, mas sim através de uma interpretação, que aqui vamos falar, não é, da posição daquele indivíduo, não é, aquele indivíduo que está deitado, sim, de costas, ele vai ter que sentar
para depois fazer o seu ruku e o sajda e não nessa posição. E torna-se difícil. Vamos lá imaginar, alguém está deitado de lado, né, para fazer o salá. Como é que ele vai fazer o seu ruku e sajda? Ele está fazendo gesto. Então, voltamos à posição inicial, né, do hadith que nós já havíamos mencionado. Né? Voltamos à posição. Qual era a posição? Né? Apesar de existir, se este hadith, né, assim como ele está, não foi, não existiu um acréscimo aqui do narrador para com este hadith, portanto, a interpretação será esta, uma analogia, não é, que este sahabi em particular que narrou este hadith, não é, ele fez uma analogia com outros hadith para chegar a esta conclusão, enquanto o ulamas dizem que torna-se difícil aqui, ou não vamos encontrar nenhum alim, não é, dentro do ulama a dar esta posição, a permissibilidade de fazer este solá deitado para quem tem possibilidade. E aquele que não tiver possibilidade de fazer o solá, não é, estando nessas posições que nós aqui mencionamos, portanto, fica mesmo fora da hipótese a questão da diminuição da recompensa. O outro aspecto que vem em causa aqui é quanto aquele indivíduo que fez o solá, não é, sentado, por exemplo, por causa de alguma anomalia, alguma doença, ele não consegue levantar. E depois ele conseguiu, ganhou forças para levantar, enquanto ele já começou o solá. Será que ele poderá dar continuidade assim como ele estava, na posição que ele estava, fazendo o solá sentado, ou poderá levantar, não é, fazer o seu solá já em pé? O Imam Bukhari traz aqui o capítulo: إذا صلى قائدا ثم صحى أو وجد خفة تمم ما بقي. Relacionado àquele indivíduo que esteve a fazer solá sentado por causa de alguma doença, alguma anomalia, e ele depois recuperou daquela enfermidade. Como ele terá que fazer? Portanto, eu trago aqui um hadith, do profeta, a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam, e antes disso, Bukhari menciona, não é, a posição do Hassan al-Basri: Insha al-Marid salla rak'atayn qa'iman wa rak'atayn qa'idan. Se o doente quiser, poderá fazer dois rakats sentado, assim como outros dois rakats em pé. Vamos ver aqui o que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez. O hadith é narrado por Aisha radiallahu anha. Ela diz que nunca viu o profeta sallallahu alaihi wasallam fazendo salatul layl sentado. Nunca viu. Até que o profeta sallallahu alaihi wasallam, né, atingiu uma idade avançada. Hatta asanna, né, até atingiu uma idade avançada. Fakana yaqra'u qa'idan. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia salat sentado, sim. Já na idade avançada, fazia salat sentado e fazia o seu qira'ah, né, nesta posição sentada. Hatta idha arada an yarka'a qama. Quando ele quisesse fazer ruku, quando estivesse próximo a fazer ruku, ele levantava. Faqara'a nahwa min 30 aw 40 aya thumma raka'a. Então ele levantava nesta posição em pé, recitava mais versículos do Corão, um número aproximado entre 30 a 40 versículos, depois ele fazia o ruku. Começou a falar sentado, o profeta começava a falar facultativo sentado, recitava quanto ele quisesse recitar. Quando estivesse próximo a fazer o ruku, então ele levantava, recitava mais versículos, depois ia para o ruku. O outro hadith que é narrado por Aisha também, que o Imam Bukhari menciona, também na narração da Aisha radiallahu anha, ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia salá sentado e recitava o Coran sentado. Quando restasse, feita baqia min kira'atihi nahwa min 30 ou 40 aya, ele sabendo a porção que ele vai recitar, vê que faltam 30 a 40 versículos, então o que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia? Levantava, recitava esses versículos em pé, thumma yarqa'u, depois fazia o ruku, em seguida fazia o sajda, e yaf'alu fi ar-rak'ati ath-thaniyah mithlu dhalika, o mesmo fazia no segundo raka, fa idha qada salatuhu nazara.
Quando terminasse o seu salat, o profeta sallallahu alaihi wasallam olhava para Aisha para ver se ela estava acordada ou já dormia. Se estivesse acordada, então conversava com Aisha, e se estivesse a dormir, então o profeta sallallahu alaihi wasallam também dormia. Em outras palavras, num dia ele acorda, vamos lá bater papo. Está dormindo, deixava dormir. Se estivesse acordada, então conversava com Aisha radiallahu anha. Portanto, este é o hadith que nós vamos aqui encontrar a posição que Imam Bukhari tem aqui a trazer, que a pessoa poderá fazer salat nafl, sentado, depois levantar, quando ele tiver alguma dificuldade. Temos aqui o caso prático do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, sendo o salat facultativo, há também esta abertura. Sendo o salat fard, a pessoa, se puder fazer em pé, é melhor, mas não tendo condições, não existe nenhum problema na pessoa sentar e não existirá aqui a diminuição da recompensa. Vamos agora voltar para uma situação que tem aqui a ver, como os comentadores mencionam, a pessoa não consegue fazer salat onde o hadith diz para ele fazer salat deitado, de lado. Há momentos em que a pessoa não consegue fazer salat, não consegue levantar, não consegue levantar na hora de falar. Será que o salat torna-se, ele está escusado de fazer salat? Vamos lá falar de alguém que não consegue levantar, mexer os seus braços, não consegue mexer a sua coluna para fazer rucu, inclinar, o que for. Será que ele poderá, ou o salat torna-se escusado do salat? Nós vamos aqui encontrar posições diferentes. Vamos encontrar uns ulamas a dizerem que se ele não consegue, então ele terá que fazer depois, quando ele recuperar. Mas vamos encontrar também posição de outros ulamas que diz que ele terá que fazer de acordo com a sua capacidade, mesmo que ele tiver que fazer um salat imaginário. Ele, na sua mente, o momento está lá, na sua mente está, agora estou no qiyam, estou a recitar, fazer por rukou, voltei do rukou, sami Allah man hamida rabbana lakal hamd, vai para a sajda, ele ainda traz uma base. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: idha amartukum bi shay fa'tu minhu mastata'tum. Quando vos ordenar algo para fazer, o para outra, idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Quando eu vos ordenar algo, então façam em conformidade à vossa capacidade, de acordo com a vossa capacidade. Portanto, este aqui é o limite. É o limite. Ele está aí a fazer falar, mas não está a fazer falar obedecendo aquilo por causa da necessidade que ele se encontra. Portanto, um dos alimos que tem esta posição até é Imam Ghazali, rahimahullah, enquanto nós vamos encontrar outros ulama a dizer que não há salat para ele nesta situação, mas sim ele terá que fazer depois o seu salat. Portanto, existem estas duas posições, uma Imam Ghazali, outra nós vamos encontrar até a posição dos quatro imamos a darem esta abertura. E nós vamos encontrar também num outro hadith que nós havíamos mencionado, relacionado à justificação no salat sentado. Imam Malik, rahimahullah, é da posição que aquele indivíduo está a fazer salat sentado, poderá fazer gestos. Está a fazer sentado, tem vários hadiths que nós passamos aqui, que Imam Malik pega nesses hadiths e servem como seu argumento. Enquanto com outros, que a maioria, dizem a não permissibilidade. Se você consegue fazer o rukou e o sajda, você em particular o sajda no chão, então a pessoa terá que fazer o sajda no chão e não simplesmente gestificando. Portanto, este é um hadith, como eu havia mencionado, que existe muita coisa que os ulamas explicam, em particular relacionado, estamos aqui a falar de divergência, em particular ao hadith onde se fala de salat, daquele que está a fazer em pé, sentado, tem metade da recompensa que está a fazer em pé, aquele que fizer o salat deitado, vai ter metade da recompensa daquele que está a fazer salat sentado. Portanto, esta é a explicação mais ou menos que eu pude trazer, porque Ibn Hajar Asqalani falou tanto
relacionado a isto, trouxe várias posições, assim como Al-Lama'ini, no Umdat al-Qari, também trazem várias outras posições. É uma mas'ala que os ulamas tentam aqui, de várias formas, explicar, cada um trazendo a sua posição, mas da forma unânime é a posição que eu aqui mencionei para vocês, que apesar de existir, não é, este texto, não é, para além daquela explicação que eu havia dado, diz que os ulamas não dão aqui a permissibilidade para quem tem a habilidade de fazer o ruku e sajida, não é, sentado ou ficando em pé para fazer essas partes, o salat, da forma como nós já havíamos citado, o hadith menciona. Portanto, ele não poderá fazer de forma deitada, porque torna-se complicado. Em particular, do lado, torna-se difícil para a pessoa fazer desta forma, e ele estaria a fazer o gesto, enquanto ele poderá fazer o salat de forma mais correta. Portanto, este praticamente foi o último hadith de Taqsir al-Salat. Vamos voltar no capítulo que nós havíamos deixado, para também passarmos de forma bem rápida, que é relacionado à Sajda Tilawa. Os versículos do Corão, ou na recitação do Corão que nós fazemos, e aparecem versículos de Sajda, os Masailes. Vamos simplesmente ler alguns ahadis e vamos trazer mais os Masailes, a explicação disso, porque os ahadis estão a dizer que neste ayah tem sajida, naquela ayah tem sajida, ou foi feito sajida, não foi feito sajida. A nossa explicação irá cingir mais naquela pessoa que está a fazer a recitação, né? E chegou no ayah de sajida, primeiro torna-se obrigatório de fazer o sajida imediatamente, ou ele poderá protelar este sajida. Se ele protelar, quanto tempo ele tem para repor o sajida que ele não fez? Depois nós iremos entrar também em outros capítulos, este mesmo sajida no salat, não é? Se ele esqueceu, ou deixou de fazer, ou perdeu, não é, o momento de fazer o sajida durante o salat, qual é a regra que se aplica nessas situações? Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.